Eu tenho certeza que você já está combinando onde será a ceia de Natal desse ano, por exemplo, se vai viajar, se vai na casa da mãe, do pai, do vô. Só que você já parou para pensar que reunir familiares nessa época do ano nem sempre é agradável para todo mundo, por exemplo? Eu amo, eu adoro, mas nem todo mundo é igual. Pois é, isso é explicado e tem nome, Síndrome do Final de Ano. Aí você deve estar se perguntando, mas Rudy, síndrome do fim do ano? Que história é essa? Bom, a Tati Simon é que vai explicar pra gente. Fim do ano chegou e com ele, aquele clima de pessoas alegres celebrando a vida. Mas se a época parece feliz para uns, para outros, o sentimento é de tristeza, melancolia e frustração, levando até a casos de depressão e ansiedade. Esse fenômeno é conhecido como síndrome do final de ano, ou depressão sazonal, que é quando há o aumento ou desenvolvimento de quadros ansiosos e depressivos. De acordo com a psicóloga Cláudia Mariola, o transtorno está associado à frustração dos planos não concretizados ao longo do ano. O estresse, né, que é gerado pelas expectativas de o que nós temos ainda que terminar ao longo do ano e também nesse período de final de ano, aquelas sobrecargas também de cobranças, né, que a gente mesmo se faz, expectativas que traçamos e objetivos ao longo do ano, muitas vezes frustrados, e tudo isso vai gerando, né, esse quadro, vai gerando essas dificuldades. A expectativa dos novos planos para o ano que se inicia se mistura à frustração dos planos não realizados. Isso pode elevar a nossa ansiedade. A especialista destaca que, por outro lado, o fim do ano é também um momento simbólico de mudança de ciclos, que também representa o início de um novo ciclo repleto de possibilidades. A pessoa precisa olhar para ela como um ser em construção. Nós somos seres em estado de evolução, estado de aprendizado constante. E se perdoar, tenta tirar a experiência boa, o aprendizado de toda a situação, todas as experiências que foram vividas, para poder ter mais equilíbrio, né, psicoemocional, para poder responder. De acordo com uma pesquisa recém-divulgada, 80% das pessoas são atingidas pelo estresse, que está ligado diretamente ao aumento e ao acúmulo de tarefas, sobrecarga de pensamentos e ritmo frenético no trabalho, além das expectativas para o ano que vem. Tudo isso junto pode levar a um comportamento mais antissocial. Toda essa sobrecarga, todo esse estresse, né? Também foram muitas perdas de familiares, de amigos, né? Pessoas próximas, foram muitos medos, foram muitas tristezas, né? Muitas frustrações ao longo desse ano. Então é uma sobrecarga que não estamos acostumados a lidar. Na verdade, nós não temos, vou falar agora do coletivo, não temos aí na nossa sociedade brasileira um olhar mais amplo para a saúde mental, para a saúde emocional, para a saúde psíquica emocional. Então não se olha muito para essa questão. Então ao longo do ano a gente não dá muita atenção para trabalhar a nossa saúde mental ao longo do ano. E aí acontece que no final do ano, nessa época, acaba eclodindo toda uma sobrecarga, né, dessas frustrações, dessas dificuldades mesmo que foram se agravando ao longo do ano, e aí acaba eclodindo nessa época.